Então, boa noite, pessoal. Obrigado pela presença. Vai ser a primeira vez que eu vou apresentar hoje no Meetup, Luciano também. Então, muito obrigado pela presença. Me sinto muito prestigiado por vocês terem vindo hoje. E muito contente de estar participando hoje também, né? Já que é um evento, como o Thomas sempre fala, da comunidade para a comunidade, poder participar e compartilhar um pouco é muito legal. Então, meu nome é Vaxton. Eu sou engenheiro de computação, eu fiz mestrado em ciência da computação na área de microeletrônica, na área de projetos e circuitos digitais. Tá? E depois eu fiz mais um ano de especialização e eu trabalhei 5 anos com projeto de circuito integrado e projeto de circuitos digitais para FPGAs também. Depois trabalhei mais um bom tempo com sistemas embarcados. Fui professor na UBRA de 2007 a 2009, não sei se tem alguém desse tempo aí que estava fazendo graduação lá. E eu trabalho na HP hoje, aqui no Tecnopuc, há um pouco mais de 5 anos. E, bom, eu entrei para essa área de Machine Learning faz uns 3 anos, mais ou menos. Tá? Eu já tenho uma amizade com o Christian e o Roberto, que são também os fundadores do Meetup, e que me incentivaram muito nessa área de Machine Learning, me ajudaram bastante a entrar. O Thomas também sempre me ajudou bastante. E é uma área fascinante, eu estou cada vez me engajando mais e me envolvendo mais com essa área. Tá, boa noite, pessoal. Meu nome é Luciano Alves. Trabalho na HP também, sou bacharel em ciência da computação e venho mais ou menos há 15 anos trabalhando com desenvolvimento de software. Há uns 3, 4 anos tive a oportunidade de fazer meu mestrado na área de Machine Learning. Tenho como um orgulho ter ajudado, influenciado o Thomas a fazer Machine Learning também, fazer o mestrado dele aqui na PUC. E me interesso muito pela área de interpretação, principalmente porque hoje eu estou muito mais voltado para a área de engenharia de Machine Learning, de automação, tentar fazer deploy de produtos, de modelos de machine learning. E essa área de interpretação, ela é bem interessante, ela é bem correlacionada com isso. Tá bom. Bom, eu tive o primeiro contato com interpretabilidade na metade do ano passado, vendo uma palestra do Luciano. E, pessoal, é uma área que está muito relevante, tá? Pelo menos essa é uma das mensagens que a gente espera passar hoje, de mostrar o quão importante está sendo essa questão de Explainable AI. Sendo um meetup de Machine Learning, tá, acho que muitas palestras anteriores, a gente foca muito nessa parte de tem um dataset, tem um conjunto de dados, vou bolar a melhor arquitetura do meu modelo de Machine Learning, mudar tantas camadas, vou arquitetar essa minha rede neural, ou seja, o algoritmo que eu estiver usando. Vou tentar treinar esse modelo, fazer fine-tuning, buscar otimizações, né? Sempre o foco é aumentar o número referente à acurácia, aumentar o número em relação à precision, baixar o número error, né? Mas uma coisa que a gente vai fazer vocês lembrarem hoje é esse modelo um dia ele tem que ir para a rua, né? Ele vai fazer parte da vida de algum cliente da gente. Então vamos pensar hoje no deploy, vamos pensar nesse modelo trabalhando lá no mundo real, tá? Então agora, mesmo sendo óbvio, né, vamos bater nessa tecla. Os dados fazem sentido para alguém, tá? Então não é só uma acurácia que eu quero subir ou um erro que eu quero baixar. Essa predição que eu estou gerando, ela pode auxiliar um médico lá que vai fazer um diagnóstico de alguma coisa, ou ela está sendo usada no sistema financeiro para indicar, decidir às vezes a vida financeira de uma pessoa, se ela vai receber aquele empréstimo ou não. Então vamos pensar nesse lado, tá? E quando a gente estiver lá trabalhando no nosso dataset de teste e eu estiver experimentando o meu modelo, vamos imaginar essa situação, que aquela minha predição agora, ela falhou, ela deu errado. Né? Então vamos pensar por que ela falhou, por que ela deu errado. E nos casos que a predição acertar no meu teste, será que eu posso confiar que aquilo lá está certo? Por que ela acertou? Será que ela acertou pelos motivos certos? Será que não acertou por coincidência? Tá? Mesmo acertando, eu preciso ter um nível de confiança para isso, eu preciso poder acreditar naquela predição. Senão ela não vai conseguir cumprir o papel dela, né? E ser útil para alguma pessoa que está aplicando os nossos modelos. Tá? Então esse é o detalhezinho do viés que a gente vai usar hoje. Tá? Eu só queria apresentar algumas nomenclaturas então, para a gente começar. Interpretabilidade é a ideia de estabelecer a relação causa e efeito entre as coisas e conseguir apresentar uma coisa da máquina, né, para um ser humano. A explainability ela vai um pouco mais além, a gente vai querer olhar lá dentro do modelo, entender a matemática, entender a mecânica do negócio. Tá?
Mas, na prática, esses termos são todos intercambiáveis. A gente pode falar interpretability, explainability, explainable AI, XAI. Então, esses são os termos que a gente vai utilizar corriqueiramente, tá? A gente vai enxergar por aí. Então, tendo dito isso, a nossa palestra vai ter basicamente 4 capítulos. Algumas situações estranhas do dia a dia, para depois a gente poder explicar a motivação para a gente aprender e aplicar a interpretability. E depois o Luciano vai falar de algumas técnicas e exemplos práticos disso aí e as nossas considerações finais. Então tá, vamos para algumas situações estranhas do dia a dia. Tá. Esse aqui foi um artigo publicado na Nature por um grupo de pesquisa lá em Stanford. Tá. E aqui a mensagem é a seguinte. A gente tem uma imagem aqui na do meu lado aqui, que quando a gente jogar para um classificador de imagens, a maioria desses classificadores vai me dizer, isso aqui é um casamento, isso aqui é uma noiva. Mas muitos desses mesmos classificadores, quando a gente jogar a imagem de lá, que também é uma noiva, mas na cultura indiana, ele vai dizer algumas vezes que isso aqui é uma performance de arte, ou isso aqui é uma fantasia. Então, para nós, a gente sabe que é uma noiva, mas os classificadores não estão conseguindo classificar isso da forma correta. Aqui é um outro exemplo também. Aqui, essas duas imagens aqui, os classificadores estão dizendo a noiva, cerimônia, casamento, noivo. E aqui a gente também tem um casamento, mas numa cultura africana. E aqui ele está classificando como pessoas. Né? Não identificou que é um casamento. Por que isso aí está acontecendo? Tá? Nesse artigo aqui, o que ele apresentou é esses classificadores foram treinados com as imagens do ImageNet. E as imagens do ImageNet, se a gente olhar a distribuição delas, 45% dessas imagens são dos Estados Unidos, 7% da Grã-Bretanha, 6% da Itália. Então, grande parte desses dados são da cultura ocidental. Eles foram capturados, foram etiquetados, né, com a visão de pessoas da cultura ocidental. Então, quando a gente usa esses dados para treinar um modelo, esses vieses vão para dentro do modelo. O modelo enxerga isso como casamento, mas não reconhece aquilo como casamento. Tá? Então, só um parênteses bem rapidinho. Tá? Esse tipo de arquitetura de modelos que a gente está falando aqui, ele é totalmente induzido pela qualidade dos dados que a gente joga para ele. Tá? Então, aqui a gente teria, na prática, duas alternativas para corrigir isso. Considerando essa mesma arquitetura de modelos, a gente deve procurar um dataset mais representativo, que tenha informações de todas as culturas, digamos assim. Tá? Isso é uma forma de trabalhar. A outra, que também é uma área mais incipiente de pesquisa, é será que não tem um tipo de arquitetura ou de rede que a gente possa desenvolver que seja robusta a esses vieses, que mesmo jogando os dados assim, né, que ele conseguisse extrair essas informações. Porque pense como a gente classifica isso. Né? Eu nunca tive, por exemplo, contato com alguma cultura, ou indiana, ou africana. Mas quando eu olho aquela foto ali, eu vejo, um casal, os dois estão bem sorridentes, muito bem arrumados, eu tenho uma sensação de que isso é um casamento. Eu consigo chegar nessa conclusão, mesmo sem ter recebido muitos dados, né, para poder me treinar a classificar dessa forma. Então, será que não existe, talvez, um modelo, uma arquitetura que consiga ser robusta aos dados? Tá? Mas isso é uma coisa bem mais complicada. Hoje, o que vai se tentar fazer, no princípio, é usar as mesmas arquiteturas e ter um dataset mais balanceado. Esse é um caso bem mais chato, que aconteceu em 2015. Esse aqui é um post de um rapaz negro dizendo que o Google Fotos dele, né, tentando classificar as imagens dele, então tem bicicletas, carros, quando tem uma foto dele com os amigos, ele classificou como gorilas, né, um absurdo muito grande. O que aconteceu depois desse post dele? Bom, o Google removeu do Google Fotos essas classes, para não ofender mais as pessoas dessa forma, mas essa foi a forma que ele achou de resolver, não conseguiu ainda corrigir isso, tá? Com o intuito de não ofender mais as pessoas, eles removeram essas classes. Isso em 2015. E aí em 2018, o próprio Google começou uma iniciativa de tentar coletar mais dados, né? De forma a ter um dataset mais representativo. Então, é uma iniciativa chamada Inclusive Image Competition. Então agora tem alguns pontinhos no mapa lá que parece que ao longo do tempo já está melhorando. Já está tendo um pouco mais de representatividade da Ásia, da África. E aí nessas imagens a gente vai ter, por exemplo, outros exemplos de transporte público, outros exemplos de comida, de forma a ter mais representação de outras culturas e ter um dataset que
a gente tem esperança de que vai ajudar a ter modelos mais corretos, né? Mais apropriados, mais respeitosos. Bom, vamos falar agora de um outro tópico. Então, se a gente vai aplicar machine learning na área da saúde, tá? Nesse caso, imagine que agora um médico está utilizando o nosso modelo, né, para embasar ele numa decisão de diagnóstico de câncer de mama, tá, com base no exame de mamografia. Então aqui o que a gente está começando a falar aqui, a detecção de câncer a partir da imagem de mamografia é altamente correlacionado com patient ID, o ID do paciente, o código que foi dado para o paciente quando ele entrou no hospital. É estranho, é bem estranho. O que levou isso aqui? É um artigo que foi publicado. Tá? A gente tentou colocar todas as referências desse material. Tá? Os slides vão ser compartilhados depois, então acho que vai ter um bom material também de referência para todos. Bom, por que se chegou a essa conclusão, tá, que o diagnóstico de câncer de mama está correlacionado com o ID do paciente? Bom, um exemplo, uma forma que eu imagino, né, que tenha levado a esse problema é isso. Digamos que a gente tivesse todas essas features aqui como entrada, os sintomas do paciente, quantos dias a pessoa teve internada, essas informações aqui que a gente coletou a partir do exame, né, de mamografia, eu jogo essas entradas aqui e a minha saída vai ser um verdadeiro ou falso para o diagnóstico de câncer. Tá? Então imagina que a gente está treinando um modelo assim. Só que agora a gente tem mais uma coluna aqui, ó. Foi colocado também como entrada desse modelo o ID do paciente, tá? E não só foi colocado uma informação que não deveria estar aí, por que eu deveria colocar, o que vai influenciar um diagnóstico no ID, né, o número de registro do paciente do hospital? Isso aqui não deveria estar aqui, primeira coisa. Segundo, ainda foi colocado de forma ordenada, tá? Então se eu pegar todos os caras lá, dos 500 primeiros são diagnóstico true e os outros são falsos, tá? Se eu fosse o modelo a ser treinado, eu ia olhar esses dados aqui, eu vou ignorar todos os dados do meio e vou fazer uma regra simples. Se a ID do paciente é menor que 500, tem câncer. Então, foi isso que esse modelo deve ter feito, alguma coisa nessa linha. Isso se chama data leakage, quando alguma feature ela passa diretamente para a saída. Tá? E uma forma de corrigir isso é, em primeiro lugar, remover uma feature que não é relevante, e ofuscar as fontes, né? E a gente pode embaralhar isso aqui, a gente não deve deixar uma coluna toda ordenada dessa forma. Mais um caso, tá? Também na área da saúde. Uma das entradas para o modelo é uma pergunta, é a informação, né? Se o paciente tem asma, tá? E a conclusão que esse modelo chegou é, se ele tem asma, ele tem menor risco de ter pneumonia. Vocês acham intuitivo isso aí? O cara tem asma, ele tem menor chance de ter pneumonia. Isso para mim é contra-intuitivo. Tá? O modelo chegou nessa conclusão. Por quê? Porque tem uma outra coisa que está correndo em paralelo aqui. Ó. Quando o cara chegou no hospital e foi identificado que ele tem asma, os médicos tratam esse paciente como uma pessoa de alto risco, fazem um tratamento bem mais agressivo e depois desse tratamento ele vai ter menos risco de ter alguma outra coisa. Tá, mas então teve uma outra coisa correndo por fora aqui que está afetando essa realidade. Tá? Então esses são os tipos de insights que a gente tem que ter sobre a realidade, sobre onde o modelo está inserido, como é que essas coisas estão funcionando. A gente não pode simplesmente aceitar uma coisa contra-intuitiva como essa. Né? Isso não faz sentido. Se a pessoa tem asma, ela não deve ter menos risco. Né? Ou então que de alguma forma a gente consiga embutir, né, trazer essa coisa que está correndo por fora para dentro do modelo, para que ela faça o modelo fazer sentido. Aí o modelo vai nos ajudar. Bom, trouxe alguns exemplos práticos assim também para chamar atenção e para agora nos ajudar a formalizar essa motivação. Por que que a interpretabilidade vai ser importante, tá? Então, primeiro aspecto, construir confiança. A pessoa que vai utilizar os nossos modelos muitas vezes vai ser um leigo. Então, por que que ele vai acreditar nas predições? A gente quer dar confiança para ele, fazer ele se sentir realmente que o troço está ajudando ele, está dando uma coisa que faz sentido, uma informação que faz sentido. Tá? Vai te auxiliar na tomada de decisão desse humano. Né? Tem uma frase que diz que os insights, às vezes, podem ter mais valor do que a própria predição. O médico ele pode questionar aquela,
aquele diagnóstico do modelo, né? Mas talvez essas informações a mais vão ajudar ele a pensar e a avaliar melhor a situação. Essa questão legal e ética também é super importante, tá? Tem sistemas que a gente vai ser obrigado a dizer a razão, tá? Nesse caso do exemplo da aplicação financeira, que ela vai julgar se a pessoa vai receber ou não um empréstimo, né? Tu não pode dizer pro cara, não, tu não vai ganhar um empréstimo. Tu vai ser obrigado a dizer para ele o porquê, quais são os critérios que foram avaliados para ele ganhar aquele ou não aquele empréstimo, né? Porque é uma coisa que ele vai poder depois corrigir e voltar lá e pedir, né? Esse tipo de coisa. E ter a certeza de que não tem alguma coisa ilegal ali atrás. Ah, porque o cara mora num bairro não sei o quê, ou porque ele trabalha num lugar não sei o quê, que é alguma coisa que não está bem correta, digamos, nessa situação. Tem que ser transparente, tá? E as leis estão mudando para que se obrigue isso, tá? Na Europa agora se fala muito do GDPR, que é exatamente a forma legal de cobrar isso, tá? O GDPR, ele explicita que se houver uma tomada de decisão automatizada, feita então através de um programa de computador, a gente vai ser obrigado a justificar como é que aquela decisão foi tomada. Tá? E agora no Brasil também já temos a nossa lei, que é a LGPD, né? Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, que está seguindo muito das diretrizes do GDPR. Então, isso aqui são situações que a gente vai ser obrigado a prover as explicações, a interpretabilidade do nosso modelo. O que mais? Segurança, tá? Tem aplicações como carro autônomo, que a gente tem que saber exatamente por que aquele algoritmo está tomando, tá fazendo aquela escolha. Tá? A gente tem que conhecer lá dentro o que ele está fazendo lá dentro. Tá? Para fins de depuração, então, se o nosso modelo não está funcionando bem, a gente entender o funcionamento dele, interpretar ele, vai nos ajudar a corrigir ele, então, para fins de depuração vai ser muito útil. Tanto, como eu mencionei antes, no caso dele não tá funcionando bem, ou no caso dele tá funcionando bem, mas pelos motivos errados. Tá? Então a gente também pode buscar os insights usando interpretabilidade. Tem a questão de ciência. A gente pensar hoje modelos super complexos, como redes neurais profundas, são coisas que é praticamente impossível a gente tentar entender o que está acontecendo ali. Mas a gente jogando estímulos, jogando entradas nesses modelos e vendo como ele está fazendo as predições, a gente começa a entender um pouquinho mais os mecanismos ali dentro. Então, essa parte nos ajuda a aprender mais sobre o funcionamento do modelo. Então, a gente vai conseguir treinar modelos melhores, a gente vai conseguir adequar os nossos dados de entrada, fazer treinamentos melhores. Tem esse aspecto também, muito valioso. Nessa mesma linha, tendo mais insights de como os inputs estão afetando as predições, a gente pode desenhar novas features, combinar essas features, fazer operações entre elas, descartar algumas features, como no caso do Patient ID, que se deu conta que ele não tem valor nenhum. Então a parte filtering de prioridades vai ser importante. Eventualmente selecionar, decidir que a gente precisa coletar mais dados, né, para talvez ter uma cobertura maior e ter um dataset mais balanceado. Bom, eu tentei vender para vocês aqui as principais aplicações, né? As principais razões pelas quais a gente deveria aplicar a interpretabilidade no nosso dia a dia. Além disso, pontos como privacidade, responsabilidade, confiança, até causalidade em alguns casos, se a gente vai conseguir um pouco de ajuda da interpretabilidade. A gente não vai garantir isso, mas a interpretabilidade pode ajudar bastante nessa parte. Mas sim, tem muitos casos que a interpretabilidade não é necessária. Tem casos que já são problemas muito bem conhecidos. Eu já tenho uma fórmula física, matemática, que representa aquela situação. Então eu não vou estar preocupado em interpretar melhor aqui. Tá? Tem casos que as consequências não são graves. Né? A gente pode imaginar uma câmera bem comportada em cima de uma linha de montagem, uma linha de produção, para contar o número de caixas, o número de produtos que passam ali embaixo. Então, vai ser rara a situação em que ela vai encontrar alguma coisa fora daquele cenário em que ela está trabalhando, tá? Então, nesses casos, talvez a gente não precise aplicar a interpretabilidade. Então, existem casos que não vai ser necessário, ou não vai ser relevante. Tá? Bom, começando a falar um pouco sobre as técnicas, então. Basicamente, a gente pode separar as técnicas de interpretabilidade que nós temos hoje em três grandes grupos, tá? Um é quando eu aplico a interpretabilidade antes de treinar o modelo, tá? Ou pre-modeling explainability.
Então, antes de treinar um modelo, eu só tenho meus dados praticamente, então eu posso usar, gastar um pouco mais de tempo, estudar meus dados, visualizar meus dados, usar esse tipo de técnica, de ferramenta, para entender um pouco melhor os dados, tá? Antes de treinar um modelo. Depois, durante o treinamento, a definição da arquitetura, tá? A gente tem modelos de machine learning que são interpretáveis já por natureza. Se a gente pensar um decision tree, né? A gente já está enxergando os branches ali, por que ele está indo para um lado, por que está indo para o outro. Se a gente pensar uma regressão linear, também já fica muito claro o que aquele modelo está fazendo, tá? E tem outros modelos que a gente pode desenhar, a gente pode projetar eles, já com isso em mente, e fazer com que eles sejam interpretados, tá? E o terceiro grupo é o modelo já está treinado, agora ele é uma caixa preta para mim, eu só tenho aquele bloquinho, jogo inputs para ele, recebo as pressões, as classificações do outro lado, e agora eu tenho que, de alguma forma, né, tentar entender o que ele está fazendo ali. Então esse é o post-modern explainability. Querem fazer alguma pergunta até agora? Tá. Eu vou começar então a falar sobre a primeira técnica. Então. Bom, aqui é a coisa mais simples que a gente poderia imaginar, tá? Visualização dos dados. Esse aqui é um exemplo que eu peguei do Scikit-learn. Estamos esses dados aqui. A gente tem as variáveis de entrada x e y, e com base nesses x e y a gente vai classificar esses pontos como vermelho ou azul. Vejam bem, eu não estou treinando nada ainda, só estou observando meus dados. Ao observar esses dados, a gente já consegue ter um feeling assim, né? O que eu imagino que o meu modelo, após treinado, vai fazer? Ele deve criar uma fronteira, mais ou menos aqui assim, né? Onde ele vai classificar para baixo azul e para cima vermelho, né? Eu já sei mais ou menos o que esperar desse modelo depois de treinar ele, tá? Então, eu consigo ter esse data visualization está me ajudando nisso, tá? A já ter uma expectativa do que o modelo vai ser depois de treinar. Tá. Esse aqui já é uma técnica que a gente vai usar depois de ter treinado o modelo, tá? Se chama permutation importance, tá? Ou feature importance. O que eu vou mostrar desse exemplo, tá? Esse é um exemplo prático, a gente tem 5 dados de entrada, 5 features. Latitude e longitude de onde eu peguei um táxi, latitude e longitude de onde eu desci do táxi, quantos passageiros tinha. E o que eu vou prever é o quanto eu vou pagar por aquela corrida, tá? Então, se treinou um modelo com base nisso aí. Beleza. Meu foco é conseguir predizer o quanto eu vou gastar com aquela corrida de táxi, tá? Opa, volta um pouquinho. O que esse permutation importance vai fazer? Eu vou pegar cada uma dessas features independente, de forma independente. Então, digamos que eu pegue essa aqui primeiro. Eu vou pegar e vou permutar, vou embaralhar todos os dados dessa coluna, tá? E eu vou ver como isso vai afetar o meu erro, né? O erro da minha predição. O que se espera? Se eu tiver tudo ordenado, digamos que eu treinei bem o modelo, meu erro está bem baixo. Então agora, se eu pegar esses dados aqui e embaralhar todos, se essa aqui é uma feature importante, o meu erro vai aumentar, eu vou estragar aquilo ali, entendeu? Agora, se tiver alguma dessas features aqui que ela é pouco relevante, se eu embaralhar, ela não vai afetar praticamente nada. Então o meu erro vai continuar como estava. Tá? Então é uma técnica bem simples, a gente tem praticamente uma função aqui do L5 dentro do Scikit-learn que a gente pode fazer isso. E olha para a conclusão, ó. Latitude e longitude, moto de 80% de peso, latitude e as longitudes são moto de 50% a 60%. Agora o passenger count tem praticamente zero de influência, tá? Então peso baixo. Qual é a conclusão disso? Que na cidade em que se coletou esses dados, provavelmente tu ter mais ou menos passageiros não está influenciando o preço da corrida, tá? Então aqui a gente se deu conta que essa é uma feature irrelevante para esse caso. E aí a gente pode cortar uma foto. Tá. Um outro que eu vou mencionar rapidinho antes de passar para o Luciano é o Partial Dependence Plots. Aqui o objetivo vai ser ver como uma feature vai afetando a saída. Tá? Então vou pegar esse exemplo aqui bem prático. Isso aqui é. Eu tenho 3 dados de entrada que vão basicamente definir a situação do meu clima, como é que é a temperatura, umidade, vento. Né? E o quanto essas informações de clima vão influenciar o número de bikes que a gente vai ter alugado na cidade, tá? Pegando o exemplo da temperatura. Aqui a gente vai ver que conforme a temperatura está subindo, a gente está alugando mais bikes, né? Até que chega uma hora que fica tão calor que a gente começa a alugar menos bikes. Então isso aqui é a saída do Partial Dependence Plot. A gente vai conseguir olhar o gráfico da nossa saída, né?
com cada uma das nossas entradas e ver como cada uma dessas entradas está influenciando aquela saída. No caso da umidade também, começou a ficar muito alta a umidade, está chovendo, começa a alugar menos bike. Então, a gente consegue enxergar esse tipo de coisa. Tá legal. Então, agora eu vou passar para o Luciano continuar. Então tá, pessoal. Bom, a ideia agora, então, é trazer algumas técnicas, tá? Algumas técnicas que, de alguma forma, tentam partir do pressuposto que você tem um modelo de machine learning que é considerado como um black box, né? Uma caixa preta, e, de alguma forma, você quer explicar a sua instância ou as instâncias de teste que eu tenho aqui. Então, vamos imaginar, não sei se vocês já conhecem o Lime, alguém já ouviu falar sobre o Lime? Ninguém? Pô, tô sacanagem, tô legal. Tá. E se vocês olharem para esse modelo, ele é um classificador que ele tenta classificar. Se para cada uma dessas imagens que ele tem aqui, então nós temos 6 imagens, ele quer classificar se essa imagem ele é um lobo ou ele é um husky. Tá. E se vocês olharem bem para essas 6 instâncias de teste, eu tenho somente uma com onde ele predisse lobo, mas na verdade ele é um husky. E agora a pergunta para vocês, vocês confiariam nesse algoritmo se ele estivesse em produção? Com um erro só, com 83% de acurácia, mais ou menos, a confiança dele, né? Ou vou fazer a pergunta diferente, quem não confiaria no modelo? Bom... Estou sentindo a armadilha aí. Armadilha. Vamos lá. Pegadinha. E se a gente vier agora assim e olhar exclusivamente para essa imagem que ele errou, né? Algum detalhe por que ele disse que era que ele classificou como lobo? Algum detalhe que poderia, né, dizer? Boa, boa. É isso aí, pessoal. Na explicação do Lime, ele é exatamente isso que ele prevê e prediz para a gente. A gente tem aqui um detector de neve, é o que ele fez. Mas claro, o pessoal do Lime fez aqui, nesse exemplo aqui, eles pegaram 60 imagens e colocaram num modelo treinado do Google Inception, onde eles tinham dessas 60 imagens balanceadas, algumas imagens, quer dizer, todas as imagens onde eles tinham lobos, ela continha a presença de neve. E utilizando o Lime para explicar isso, eles apontaram os pixels que estavam mostrando e exemplificando esse mau classificador, que a gente pode dizer. Então, partindo disso, a gente vai agora entrar um pouquinho nos detalhes de como é que o Lime funciona e como é que eles conseguiram chegar com isso e ter essas, provarem isso, né? Provar essa técnica. Então, vamos pensar no Lime assim como uma... Eu gosto de exemplificar isso como uma receita de bolo, né? A gente tem o nosso modelo, como eu comentei, aquele caixa preta, né, treinado com os teus dados. A gente precisa perturbar, a gente tem uma instância de teste, é muito importante, é aquele ponto vermelho mais centralizado. E através dessa instância de teste ele permuta, né, alguns dados baseados naquela instância de teste. E com isso ele volta para o classificador, o caixa preta, para justamente tirar a predição. E ao mesmo tempo ele também pesa nesses dados dessa instância de teste. E é esse peso que ele utiliza ali, aproximando, né, através de um modelo mais simples, conforme o Vaxson comentou, uma árvore de decisão, uma regressão linear, como o laço, por exemplo. Ele usa algoritmos que intrinsecamente eles são fáceis de interpretar para justamente chegar no propósito, através dessa aproximação, explicar a instância de interesse. Com isso, a gente tem então um primeiro propósito do Lime, que é lidar com dados tabulares. Dados tabulares é aquele que a gente tem uma tabela, vocês têm as suas features, alguns exemplos que o Vaxson comentou ali, paciente, da tendência de ter câncer ou alguns outros modelos. Mas basicamente são dados tabulares e tem a predição no final, uma classificação. Nesse caso aqui, nesse exemplo,
eu estou dizendo que através das features X1 e X2, eu consigo predizer se ele está no... O cinza é a classificação da cor cinza, né, apresentada na visualização, e a cor mais clara. Então, nitidamente, o Random Forest conseguiu, não através de uma forma linear, ele conseguiu representar, através do modelo, representar nessa imagem aqui os dados de X1 e X2 para cores claras e cores mais cinzas, cinza escura. Né? Se a gente olhar aqui lembrando, a gente tem a instância de teste, que é o meu ponto amarelo lá então, e aqui a gente tem o Lime, então, gerando esses dados, esses pontos pretos que ele está gerando ali para poder explicar aquela instância de interesse. Daqueles pontos pretos, com os pesos, ele tem aqueles que estão mais próximos dessa instância de teste, tem pesos mais próximos do meu classificador, ele vai usar a regressão linear para justamente tentar fazer no final essa separação linear que a gente está vendo ali. Então, se vocês olharem ali, tem aquela separação clara e ele nitidamente, com duas features, ele conseguiu dar uma explicação do porquê que aquela instância de teste e aproximar das cores mais cinza, mais escuro, que é a minha instância de interesse, do restante ali, que dá, no caso, os claros estão à esquerda. Né? Mas um detalhe do Lime, assim, que é muito importante, tá? Ele, no momento que ele está gerando essa permutação, ele está usando uma distribuição normal, uma gaussiana. Então, às vezes, quando a gente vai trabalhar com mais features, tá? E é, muitas das vezes é o nosso caso na realidade, a gente usa 100, 200, 1000 features, muitas vezes até mais, ele de alguma forma tem que cuidar e tratar o Lime com cuidado, porque ele tem um kernel interno nele, em que ele fica variando para fazer essa aproximação da instância de teste. Então, conforme essa quantidade de features, isso pode aumentar e tornar os pontos que ele tenta aproximar ainda ficar muito longe da instância de teste. E se isso acontecer, tu não vai conseguir explicar de alguma forma. Vamos ver agora, então, mudando um pouco da questão do tabular, então, o que difere agora para quando a gente quer classificar, por exemplo, baseado num texto, a gente quer dizer, o meu modelo quer dizer se isso é um spam ou se isso não é spam. Então, a gente tem duas instâncias, de novo, de teste lá, uma que ela está classificando como não spam e outra que ela está classificando como spam. E agora eu quero, de alguma forma, tentar explicar por que que ele disse que aquele segundo é spam e por que que ele disse que aquele primeiro não é spam. Tá. De novo, aqui o Lime, ele gera alguns dados, né? Faz um sampling dele, só que diferente do tabular, onde ele usou uma distribuição normal, aqui ele simplesmente está usando uma estratégia de randomicamente remover algumas palavras do texto. Então, se vocês olharem todas essas linhas aqui, em algum momento ele colocou, e a gente usa um vetor para dizendo que 1 é quando a palavra continuou no texto e 0 para ausência dela, para remoção dela. Se vocês olharem a primeira frase ali, for song, visit my channel. Visit e o sorrisinho lá. E se a gente pegar até para explicar como é que ele faz o cálculo do peso lá embaixo, que é a última coluna, que depois vai no meu objetivo-alvo do meu regressor, do meu regressor linear, a gente tem essa primeira linha muito simples do cálculo. Ele remove as palavras que ele removeu, ele coloca ali, é o 5, então, ou seja, eu tenho dois zeros ali, e o total de palavras que eu tenho desse texto são 7. E vocês notem que mesmo removendo duas palavras, ele continuou com uma probabilidade alta de ser spam. Então, ou seja, aqui eu já tenho duas palavras que eu removi e eu continuo com uma probabilidade alta para spam. 1 menos 5 sobre 7 dá o cálculo do 0.71, se eu acertei o cálculo. E por fim, né, o somatório disso, com aquela aproximação, ele chegou à conclusão de que para spam, a palavra channel, ela indica uma alta probabilidade de spam, então channel. Tem lá uma pontuação, 6.9. E por outro lado, ele não conseguiu nenhuma representatividade das três palavras para não spam, porque toda vez que ele tirou uma palavra lá, ele não conseguiu, de alguma forma, representar isso. E conseguiu, então ele não teve nenhuma causa-efeito para explicar o porquê do não spam. Todos os pesos lá deram zero.
Vamos ver agora como é que o Lime funciona para imagem, que também é um pouco diferente de dados tabulares e de texto. Porque aqui eu não posso simplesmente permutar e daqui um pouco mudar alguns dados da feature. Aqui eu preciso de alguma forma, porque se eu esculhambar essa imagem, perturbar essa imagem, eu não vou conseguir explicar ela. Então a técnica aqui que o Lime utiliza é segmentar pedaços da imagem. Ele começa randomicamente escolhendo um ponto da imagem e através desse ponto, uma cor, por exemplo, vou supor que ele escolheu o ponto vermelho lá, ele começa a segmentar a imagem próximo daquele ponto vermelho, vai tendo mais pontos vermelhos que ele vai formando e ele forma essa segmentação. E esse é o sampling dele. Voltando naquela questão da receita de bolo, é uma das partes do processo do Lime, é justamente o sampling que ele monta, é através de segmentação de imagem. E ele vai colocando, né, tornando ligado e desligado à medida que partindo desse ponto que ele escolheu, ele vai, se está próximo daquele ponto, ele vai pontuando, vai ligando com on e off, para caso contrário, desligando. Né? E formando com isso super pixels, né, que ele vai formando dessas imagens. De novo, depois de que ele faz isso, ele tem a imagem original, ele tem a probabilidade de ser um sapo, e ele tem as instâncias perturbadas aqui, né, que ele perturbou, montou os super pixels dele, tirou as probabilidades, fez a regressão linear lá em cima no canto, provou pela explicação, mostrando que, por que que ele diz que essa imagem aqui de teste é um sapo. Então, para fechar, assim, questões assim, que eu gosto de colocar assim, do Lime, é que ele é um explicador, um cara que sabe, lida muito bem com interpretação, mas ele tem algumas coisas do tipo assim, que muitas das vezes ele tem essa dificuldade de interpretação para pessoas que não são da área, que não são cientistas de dados. Conforme eu fui comentando com vocês, eu fui falando algumas das técnicas que ele utiliza aqui, que de certo modo é difícil de colocar isso. E como o Vaxton comentou nessa questão social, de a gente ter que explicar o porquê que o modelo realmente ele está prevendo aquilo, está predizendo aquilo, o Lime ele não consegue fazer essa explicação mais para pessoas que não são da área de machine learning ou de ciência de dados. E aí temos uma outra técnica, então, que eu vou falar um pouquinho agora, que é o Chaplin-Verbs. O legal do Chaplin é que ele é uma técnica antiga, que surgiu lá em 1953 por Lloyd Chaplin, em que eu tinha basicamente, vou dar um exemplo assim, 3-4 pessoas que tinham skills diferentes, mas que eles estavam querendo trabalhar de forma colaborativa, de forma junta, para conseguir ganhar uma recompensa. Só que através dessa recompensa, eles não sabem como é que eu vou dividir de uma forma justa essa recompensa. O quanto cada um contribuiu para ter essa recompensa. Tendo isso, veio a definição de 1953, para a definição que o pessoal começou a usar muito na área de machine learning, é a gente imaginando um jogo de futebol. Tu tem um atacante, um zagueiro, um goleiro, e dá com um pouco o quanto cada um desse contribui para o resultado final de uma partida. De forma, isso é a teoria dos jogos, né? A teoria do game, que é muito falada na área. Agora aqui eu vou tentar só exemplificar então como é que funciona essa coalizão, porque querendo ou não, ele trabalhando com os jogadores, como é que eu vou de alguma forma chegar a essa conclusão, chegar a essa recompensa, saber dividir essa recompensa. Então eu trouxe uma analogia aqui para vocês agora, que é para justamente a gente tem 3 pessoas, a Alice, o Bob e a Celine, e eles estão escrevendo um paper para um professor, né? Professor que deu esse trabalho para eles, são pesquisadores da área, e o professor quer pagar essa recompensa, ele decidiu que ele vai pagar R$90, né? Eu coloquei como exemplo aqui, mas ele não sabe como é que ele vai dividir esses R$90 para Alice, para o Bob e para a Celine. Então aqui a gente tem alguns dados que é legal, e até eu trouxe a fórmula aqui, tá? Mas eu acho que é legal. O Thomas disse que vai pagar um prêmio para quem interpretar a fórmula depois. Eu vou só tratar e tentar explicar aqui um pouco da coalizão. Mas o legal da fórmula é olhar esse produtório aqui, olhar esse unifatorial, que são coisas que tornam a computação extremamente, para tu conseguir chegar a um resultado, às vezes é dias, é horas, dias, computando isso e calculando. Principalmente, de novo, para aquela questão da quantidade de features. Aqui é fácil, são 3
são três estudantes escrevendo texto. Se a gente notar aqui, a Alice, ela escreveu sozinha, ela escreveu 80 linhas, né, em um determinado dia. O Bob escreveu 56, a Celina escreveu 70, e depois tem as contribuições quando eles estavam trabalhando juntos no laboratório, né? Um exemplo ali, por exemplo, a Alice e o Bob. Se a gente olhar para a primeira coluna, nessa coalizão que ele faz, o que, que ele faz aqui, o que, que a gente tem que fazer aqui? A gente tem que pegar, partindo do pressuposto que a Alice trabalhou sozinha e contribuiu com 80 linhas, eu tenho a minha primeira coluna lá que vocês estão vendo à esquerda. Se eu ver a relação da Aline com o Bob, eu venho para a coluna da Aline com o Bob e eu tenho 80 também. Então eu tenho a diferença de 80, 80 menos 80, eu tenho zero lá, não teve contribuição. Né? E depois da Aline com a Celine, eu simplesmente pego o maior valor que eu tenho aqui de contribuição, que é o meu 90, eu diminuo pelo restante dos valores que eu tenho lá, 90 menos 80, eu tenho 10 na coluna da bem da direita lá. Depois que eu tenho essa primeira relação, eu tenho que fazer a relação de A, de novo pegando 80, mas depois de A com C e A com B. E assim sucessivamente. Então, se vocês olharem ali de A com C, eu tenho 85 aqui. 85, 85 menos 80, 5. Sobrou quanto para 90? Sobrou 5 para a relação A com B. Que até está expressa em outros valores, mas a gente tem que levar em conta o detalhe do maior pagamento, da maior contribuição, que foi aqui os 90. Né? E assim sucessivamente. Então, se eu vier para B aqui, o B contribuiu sozinho 56, eu coloco na coluna do meio lá, o 56. Aqui, às vezes, é um pouquinho complicado a gente olhar, mas a gente começa sempre daquele que eu estou iniciando aqui na esquerda, né? Do B. Então, B 56, a relação de B com A a gente já sabe, a gente já calculou 80, 80 menos 56, 24. O que sobrou e falta para 90 é 10. E sucessivamente a gente vem fazendo esses cálculos aqui para cada um dos players com os outros players. Então, se a gente tem 1000, é uma relação de 2 para N aí que tu vai ter que ir fazendo para chegar no total. O total é simplesmente uma média final que ele faz, soma-se todas da coluna, da primeira coluna, extrai a média, divide pela quantidade ali que é o 6, que é o N fatorial, e eu tenho o pagamento lá de 39,17 para Alice, 20,67 para o Bob e 30,17 para Celina. De uma forma justa, tentando pagar esses valores de acordo com o que eles contribuíram aqui para o resultado final, que é o paper. Aqui a gente podia dar um detalhe na retirada. Tem que melhorar agora? Eu só queria passar para vocês, só para aqui um pouquinho, antes de falar das outras técnicas, que esse GitHub aqui do Shep, ele tem uma boa documentação, uma rica documentação que a gente tem aqui. Se vocês puderem aqui. Então ele apresenta, de alguma forma, né, como a gente viu ali, essa explicação inicial. Pode vir um pouco mais aqui, só para a gente focar aqui um pouco no... Aqui. Então aqui, explicando de novo, aqui é um modelo que tenta decifrar o preço de uma casa. Então ele tá mostrando uma feature bem importante, que é uma taxa da população, uma taxa de população baixa correlacionando com a baixa do preço de uma casa. Desce um pouquinho mais nas imagens, né? Eu acho que é legal mostrar. Pode descer um pouco mais agora. Dígito, mais um pouco aí que eu acho legal. Aqui das imagens, então tem outros exemplos com pássaros, né? E a relação que ele faz, né, com alguns animais. Só um pouco mais. Eu acho que agora é só para finalizar aqui. Que esse GitHub aqui, o legal dele é que é o seguinte, ele já tem, agora é só no final aqui para a gente mostrar, todas essas técnicas que ele comenta, ele utiliza no Shep. Então ele é uma junção de técnicas e estratégias de interpretabilidade que ele usa para apresentar para vocês ali, como vocês viram. E é muito intuitivo, tem vários notebooks de exemplos
Aqui você pode ver, ele tem o próprio Line aqui, ele tem o Shapley, só que ele já usa Shapley Sampling Values, porque a estratégia do Shapley Values eu comentei com vocês, que ela tem aquela pegadinha da computação, 2 para N. Então ele já utiliza técnicas de Monte Carlo para fazer o Shapley Values com samplings daquele total que a gente tem. Deep Lift, eu vou comentar só brevemente por cima de outras técnicas que a gente tem aqui. Tá? É esse combinado aqui que ele faz. Mas tem também o GitHub do Line, né, que a gente tem aqui. Eu não vou agora detalhar porque eu acho que o tempo está... Não sei como é que nós estamos de tempo. Pode passar. Legal. Tá, né? Quero falar a outra aba. Aqui pode também descer um pouquinho. Tá? Ele tem um videozinho legal que ele explica, né, por que eu devo confiar em você. Não quebrei. Aqui, bem legal, né, que é esse cara aqui, clássico, né, ele vai querer explicar exatamente por que ele diz que é um cachorro, um gato. Tem as features, como é que ele mostra com as features para dados tabulares, né. É bem interessante esses dados. E aqui, ó, só sobe um pouquinho. Aqui tem vários exemplos, vários notebooks aqui, básico, exemplos para dados tabulares, exemplos para imagens, né, como é que ele trabalha com regressão também. Então, bem completo, tá? O GitHub bem completo, a gente vai deixar como referência para vocês. É só para a gente tratar aqui, para a gente mostrar. E é muito fácil de usar também, bem fácil de usar para quem já trabalha com scikit-learn. É tranquilo, bem fácil de usar. Não sei se a gente pulou o mesmo. Bom, comentei as outras técnicas aqui com vocês, né? Então vamos para as considerações finais. Aqui. Bom, aqui é só para mostrar para vocês então um pouco do que a gente tentou hoje trazer para vocês, né? Se a gente olhar aqui, a gente inicia com alguns algoritmos que são mais simples e que o Line inclusive usou para tentar explicar, mas são, de novo, regressão logística, árvores de decisão. E à medida que a gente vai querendo aumentar a nossa acurácia, a gente vai trazendo outros modelos mais complexos, como redes neurais, convolutional, métodos de ensemble como XGBoost, RandomForest, e que a gente nota aqui que a gente tem uma baixa interpretabilidade para esses modelos mais complexos. E por isso disse utilizar essas técnicas de interpretabilidade e de explicação. Aqui então, só para mais de novo, mais um pouco do que a gente comentou, né, do quanto a gente está querendo. De alguma forma isso está aumentando a insanidade desses modelos por acurácia, por precisão, né? Mas que é importante a gente querer explicar, querer ajudar a interpretar, né? O quanto a gente quer garantir a qualidade desses nossos modelos, porque se a gente perde a confiança no modelo, quem é que vai querer colocar isso em produção, né? A gente tem que garantir a confiança disso. E para finalizar aqui mais essa questão, né, que modelos aceitos a gente tem uma maior confiabilidade e a gente quer continuar e não quer perder os benefícios de machine learning. Só esse ponto, né? Acho que o melhor exemplo daqui é o deep learning, né, redes neurais, o quanto a gente sabe que é uma ferramenta poderosa e o quanto é difícil de convencer algumas pessoas a adotar, né? Esse é o melhor exemplo disso. Se a gente não conseguir essa confiança, a gente vai ter uma adoção muito baixa. E dependendo da complexidade também desses algoritmos e modelos que a gente está fazendo, a gente vai precisar de ferramentas para isso. A gente vai precisar de ferramentas como o Lime ou como essas outras que a gente mencionou aqui, tá? Mas da mesma forma como eu estou tentando convencer vocês da importância disso, da relevância disso, é uma área super nova e essas ferramentas ainda não estão tão boas assim, né? O exemplo que o Luciano mostrou da aplicação do Lime em dados tabulares mostrou que ele foi muito ruim. Ele tenta fazer uma aplicação, ele tenta fazer uma simplificação do modelo representando através de uma regressão linear, sendo que era um modelo muito mais complexo, né? Naquele caso, mostrou que ele não atendeu bem. No caso de imagens, ele saiu um pouco melhor. Mas também fica essa mensagem, que são coisas que estão se estudando, que está crescendo, né? Ao mesmo tempo que a gente está enxergando essa necessidade, tem a pesquisa correndo atrás, tentando construir isso aí. Então também tem oportunidades nessa área. Eu acho que é isso aí, né? Muito obrigado. Obrigado. Pessoal, dentro do grupo,
verdade, talvez ele não seja tão intuitivo para uma pessoa entender. É que não seja da área técnica. Esse é um critério para eu, por exemplo, escolher o Shapley? É uma questão assim, foi uma questão de como que mostra o resultado, ou tem também uma diferença técnica, assim, de qual que explica melhor a... Tá. Eu acho que... Não querendo fugir da pergunta, mas respondendo de uma outra forma. O que está se vendo é que está tentando se montar frameworks de interpretabilidade. Então eles vão pegando aquilo que é bom de um, e daqui um pouco não é tão bom para outra coisa, e aí eles usam outras técnicas. Vocês viram ali no GitHub que ele tem um conjunto. O Google está investindo nisso muito também, muito pesado para tentar trazer frameworks. Tem alguns artigos que a gente lê, inclusive, que para a gente explicar e para a gente provar, e por isso que eu comentei nessa questão do Lime, ele não utiliza só o Lime como técnica. Ele apresenta o artigo dizendo que assim, ó, eu testei o Lime, eu testei o Shapley, eu testei o outro, e todos me mostraram que aquela feature é importante. Entendeu? Então, às vezes, é por isso que eu exemplifiquei um pouco disso. Claro que para dados tabulares, assim, a gente nota que o Shapley se demonstra muito mais confiável. Na nossa área, a gente nota assim, uma coisa que um problema que a gente nota muito, assim, que às vezes não se adota machine learning hoje, né? Que é o caso de vendas, né? Quando a gente trabalha com dinheiro, né? Mexe com dinheiro. Muitas das vezes as pessoas querem continuar com aquele Excel, né, antigo, para mostrar e para, de alguma forma. E aí, quando se viu o Shapley, inclusive, a gente tem exemplos nossos no dia a dia na empresa ali, eles têm adotado o Shapley para esse tipo de coisa, para vendas, mas para essa questão, assim, quando envolve dinheiro, de utilizar para realmente provar. Daqui um pouco tu precisa ter um estoque para uma venda de um produto, alguma coisa assim, e tu está utilizando o modelo de machine learning, e aí tu está dizendo que tu precisa de uma técnica que realmente explique bem para aquelas pessoas que não são da área de machine learning. E a questão do Lime usar isso um segundo modelo para explicar, torna ainda a coisa ainda, mesmo sendo um modelo mais simples, uma árvore de decisão, ou uma regressão linear, ele ainda, muitas das vezes, ele é difícil para pessoas que não são da área para exemplificar. Por isso que eu notei. Já o Shapley, querendo ou não, o Shapley Verdes, a gente tem uma, de uma forma, ele faz aqueles pagamentos, né, que eu comentei, da teoria dos jogos, que é mais fácil de a gente colocar para caras que são de outras áreas que não seja machine learning, data science. Isso que complementar. Eu acho que o que eu ia comentar, assim, tá, primeiro tem esse ponto de que as coisas estão se desenvolvendo, mas é óbvio que é desejável que o nosso objetivo é entregar uma explicação para a pessoa que vai consumir o modelo. Agora, talvez, não só a complexidade do algoritmo que está em jogo, mas talvez o produto dele, tá? Mesmo no caso do Lime, talvez, que é complexo usar, que vai ter que treinar um outro modelo para explicar aquele. Acho que o que importa ali é o produto dele, né? Se no final a gente conseguir dizer, ó, a palavra channel é a que foi mais relevante para decidir que aquela mensagem é um spam, talvez essa informação seja que seja relevante. Então, talvez seja um trabalho a mais da nossa parte, treinar e trabalhar uma técnica como Lime junto, mas o que a gente vai entregar depois é o resultado daquele cara. Para quem é da área, às vezes continua dizendo assim, tá, mas tu usou um modelo simples agora e explicou, mas eu não sei, será que realmente ele é a mesma relação com o modelo complexo? Então tem isso. E aí tem esse detalhe que depois ele continua fazendo essa analogia, essa pergunta, e porque ele torna a dizer que o Lime não é tão explicável assim, não é interpretável assim. Nessa relação. Agradecer ao pessoal de novo, então. Ah, também. Eu queria fazer mais uma pergunta. Pessoal, é o seguinte, vocês podem conversar com ele, com o pessoal aqui, tá? O Coffee Break vai ser na sala anexa, que vocês já podem ir para lá. Eu só ia reforçar para vocês assinarem a lista de presença que está ali na frente da caixinha, e também, se quiserem, contribuir com a caixinha, fica à vontade. Tá? Obrigado, pessoal. E aí, beleza? Opa, tudo bem?